Criança, bom dia família, tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira, dia 15 de junho, e a tia Bia está aqui para contar uma linda história para vocês, a lenda da fogueira. Vamos lá então? A lenda da fogueira. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam se visitar. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, que lhe contou que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento desta criança? Isabel respondeu: vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la e de longe saberá que João nasceu. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, aquele que mais tarde batizaria Jesus. Isso se deu no dia 24 de junho. Crianças, gostaram da história? Espero muito que vocês tenham gostado. E lembrando algo muito importante, né? Precisamos nos cuidar e cuidar de quem nós amamos. Então, vamos procurar ficar em casa e só sair se necessário. Usar máscara e álcool em gel. Um beijo para vocês e até a próxima.